Fala galera, aqui é o Abut e hoje eu estou aqui para jogar com vocês Among Us, esse joguinho que tá todo mundo jogando porque ele é muito maneirão. Deixa o like, se inscreva no canal se você ainda não é inscrito e bora lá jogar uma partida de Among Us. Então eu sou esse azulzinho maneirão. Não sei se eu dou uma mudada, eu queria de vermelho porque eu tô de vermelho, mas tem um vermelho já. Então vamos de azul. Mano, pode ter mais de um impostor, hein? Será que eu vou ser impostor, velho? Caraca, eu sou impostor! Boa demais! Eu sou impostor, hein? Vamos lá. Vamos bem de boinha. Vamos fingir que tá fazendo aqui. Mano, eu vou ser um impostor super rápido, cara. Ah, esse aqui é impostor também? Tem dois impostor? Que legal, velho. Ué! Que isso, cara? O que aconteceu? Vamos jogar de novo. Nem fiz nada com o impostor, velho. Que chato. O que aconteceu? Vou sair dessa sala aqui. Entrei em outra sala porque eu começou a partida e já ganhei. Entendi nada. Será que eu vou ser impostor de novo? Tripulante. Tem dois impostores, hein? Bora lá. Vamos lá, velho. O que, que eu preciso fazer? Cadê o mapa? Beleza. Vamos ali na administração. Vamos vir aqui. Vamos usar. Boa demais. Consegui. Agora vamos ali na elétrica. Mano, tem dois impostores, velho. Se for esse cara, eu já morri. Se for aquele cara ali, eu já morri. Boa. Boa! Não, besta! Boa demais, consegui. Caraca, velho, corre lá, vamos salvar. Vamos, tá tendo colapso. Ih, caraca, velho. Minha boot besta. Salvaram já? Se depender de mim, fica um mês. Se depender do noob aqui que joga pouco Among Us, fica um mês aí, todo mundo perde. Deixa eu vir aqui. Vamos usar. Acharam um corpo. Quem será? Quem? Quem será? Florzinha é a dona da sala. Corpo do branco na elétrica. Só me faltava eles achar que eu, porque eu tô na elétrica. O cara chamou o negócio e não sabe quem é. Eu tava com o azul. Eu sou verde, né? Vamos votar no amarelo mesmo e pronto. Muito difícil. Perigoso eles votarem em mim ainda. Que eu tava na elétrica. Não recebi nenhum voto. O azul vai ser eliminado? Ninguém foi ejetado, beleza. Então foi inútil. Vamos completar mais as tasks. Bora lá. Boa demais. Vamos voltar na elétrica, porque eu não tive tempo ainda de arrumar na elétrica. Aqui. Beleza. Vamos usar. Muito difícil. Ih, rapaz. Deu certo, boa demais. Agora vamos à elétrica. Caraca, velho, eu sou o mais lerdo de todos. Vamos na elétrica. Ih, rapaz. Vamos. Não, cara. Só faltava esse daqui ser impostor. Sai fora, cara. Ah, não, mano. Me eliminou. Caraca, velho. Vamos nessa sala agora. Queria ser vermelho, hein? Vermelho. Vermelhão. Agora eu não consegui jogar bem. Sou vermelhão. Vamos colocar um chapeuzão. Nem deu tempo. Tripulante. E eu coloquei uma orelha nada a ver. Vamos lá. Beleza. Ih, rapaz, mas já fizeram alguma coisa aqui. Que isso, cara? Já sabotaram tudo aqui? Boa. Beleza. Vamos fazendo as tasks. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Boa demais.
que eu tenho que fazer mais aqui também. Mano, esse eu não sei, velho. É só isso? Ah, que fácil. Tá. Tô preso. Ih, rapaz, e esse cara aqui? Ó, esse cara aqui não é impostor. Porque ele não me eliminou e ele sabe que eu não eliminei ele. Então, o azulão não é impostor. Vamos ver, cara. Os caras chamam, mas ninguém sabe quem é. Ninguém sabe quem é. O gado não é, vou voltar no cara que chamou. Pronto. Beleza. Caraca, tem 3 impostores, velho. Caramba. Aí fica complicado, hein? O gado não é. Aqui, boa demais, achei. Boa. E essa bandida aqui, perigoso ser ela, hein? Ih, rapaz, 7, 2, 8, 2, 1. Caraca. Ó, bandido e a Pup. Não posso ser eliminado. Lembrando que tem 3 impostores, hein? Caramba, hein? Esse marronzinho ali pegou você. Ele tá muito esquisito, cara. Se for o marronzinho, eu tô ferrado. Ó, bandida. Vamos, cara. Boa. Ó, esse cara aqui me eliminou. Ai, cara. Cara, quando tem 3 impostores é difícil demais, hein? Bora de novo. Vamos encontrar outra sala. Vamos aqui de novo. Quero ser vermelho, quero ser vermelho. Já pegaram o vermelho. Vou ser verde, então. E deixa eu mudar essa minha orelha aqui, que eu não gostei, não. Mudar meu traje, colocar este. E vou colocar... E, rapaz, tem umas máscaras massa aqui, hein? Essa daqui é especial de Halloween. Vai começar e eu quero muito ser o impostor. Impostor, impostor... Impostor, eu e o Tony. Mano, agora vai dar bom. Agora vai dar bom. E eu vou ser ligeiro pra caramba, velho. Vamos sabotar a elétrica. Deixa eu vir aqui. Eu preciso eliminar alguém aqui. E eu não sei mexer nesse mapa, velho. Onde que eu tô, cara? Entrou e foi pra lá. Voltar. Voltou pra lá. Voltou. Foi pra lá. Foi pra lá. Saiu. Agora eu preciso eliminar alguém. Caraca, eu não conheço esse mapa, cara. Eu não conheço esse mapa, mano. Eliminar. Ah, não, cara. Eu me ferrei, velho. Eu acho que eu me lasquei, galera. Certeza. Azul claro. Fui expulso. Me lasquei, mano. Mano, pelo menos saí eliminando todo mundo. Tá bom demais, cara. Dá pra sabotar as coisas ainda como fantasma? Eita, rapaz. Mata, mata, Anthony. Mata, cara. Besta, aí tem que ser rápido, velho. Eu saio eliminando todo mundo. Elimino os 3 já, ó. Ei, mas já, cara. Verde escuro. Mas é eu que sou verde escuro. Ih, ferrou pro Anthony, hein? Ferrou pro impostor. E venceram. A tripulação venceu, mano. É difícil ganhar como impostor, velho. Galera, seguinte. Se você gostou desse vídeo de Among Us, deixa muito like. Porque se tiver muito like, eu volto a jogar Among Us aqui no canal. Muito obrigado por assistir e me siga no Instagram que tá aparecendo aqui embaixo. Deixa o like, se inscreva no canal. Valeu e tchau!